Vem a cara, eu só quero que você venha aqui bem juntinho, bem pertinho, pra você ver um dos melhores shows da noite paulista. Gente, deu calor, eu posso tirar a roupa? Então eu queria entre vocês uma virgem. Então, vou fazer o seguinte, eu vou trazer a melhor artista da noite que nós temos. Ai, com vocês, deliciem-se. Agora sim, a deliciosa Michelle Santos!